Bom dia, gente. São 6 horas da manhã. Estou aqui no mercado, na Feira Livre de Bananeiras. Ainda estão arrumando as barraquinhas. E eu gostaria muito de trazer vocês até aqui. Estou morrendo de sono. Mas como todas as vezes que eu venho para cá, eu nunca gravo a Feira Livre. Aí hoje eu resolvi. Eu sei que não vai ser longo, não, porque agora que eles começaram a arrumar e vai começar o barulho. Mas primeiro nós vamos aqui na carne. Olha lá o nome: Mercado Municipal. Então tem o nome: Mercado Público Municipal. Vou olhar aqui no lado da carne, que eu vou atrás de bode. Rabada e carne. Mas é tudo bonitinho, eu nunca tinha vindo mesmo, não, porque. É muito cedo, olha. Ali fica a galinha. Bastante, mais galinha. Aqui. Aí eu vou esperar que chegue mais gente para poder mostrar pra vocês. Uau, uau. Lindo. Isso aqui é porco, né? Tá quanto porco? 18, certo. Carne de porco. Vou olhar aqui logo a rabada. Uau, uau. É pequena a área de carne. Eu vou aqui o bode. E aí, meu filho? Vou dar uma olhadinha e passo para vocês quando chegar em casa o preço. Ok? Um beijo, até já. E de repente você traz também, só Só não. Só tem aqui, ó. Fígado, miúdo de boi. E agora eu já tô pensando na minha. Rabada. É 25 quilos. Quanto? 58. Certo. 35. Deu 2 quilos e quanto? 2,335. Certo. Minha rabada. Agora só pensando sobre. Olha, e depois eu vou pegar o porco. Mas eu não vou colocar aqui a rabada, só esse rapaz, uma hora dessa cedo. Só tem ele. Vamos lá. Tá vendo? Agora que começou a chegar as pessoas. Então, o porco tá 18, a rabada 25. E o que mais tá? Pode vir. Um bode 20. Então, até já. E aí, gente? Deixei maridinho lá no lado das carnes, vou mostrar pra vocês. É limpinho, né? Daqui dá pra ver, lá vem maridinho. Eu só comprei o porco e a rabada. Deixar o bode pra comprar pra semana, já que nós vamos passar o mês todo. Porque nem porco, nem rabada. Não, porco maridinho ainda come, mas a rabada e bode ele não come. Então, esse lado daqui que vocês estão vendo as barraquinhas, né? São verduras, legumes, frutas. É um pouco misturado, porque a cidade também não é tão grande, né? E também está muito cedo. Eu vou até ali só pra vocês tomarem assim, ter noção. Olha, maridinho, o queijo das coisas. E aqui mesmo nós vamos levar só tomate e cebola, né? Tá de quanto? R$ 30, agora é esse. Quanto? 30. Lá em João Pessoa, quanto é, amor? Vai, irmão. Veja aí você que então ele tá comprando agora o queijo. É 30 de. É 30 o queijo de manteiga, é? 30? Quanto? 30, tanto o de coalho como o de manteiga, porque a gente quando vem traz tudo assim, essas coisas. Menos assim, banana, pronto, por exemplo, ele já veio comprar ontem, né? Ó, batata linda, inhame também. Mas se fosse, se eu viesse mais tarde, é porque ele é meio louco, sabe? Acorda a pessoa de madrugada pra vir, que eu queria vir com movimento pra você ver realmente como é. Qual o preço do inhame? R$ 5. E o feijão verde, R$ 5 e o feijão. 12. Porque tá comprando queijo ali e ainda vai subindo. Olha, plantinhas. Ai, que lindas. São lindas as plantas. Tá vendo, gente? Banana, era pra ser barata, porque aqui o nome da cidade em si, né, é cercado por bananeiras. Entendeu?
A chave também tá bonita. Não vai levar só esse negócio, porque o condomínio da gente, como é um condomínio fechado, e é mais, sabe, é mais fora, assim, da cidade. Aí você já tem que comprar. Tá quanto a charque, hein? 45! Sim, 45 a charque. Mas olha que é banana. Bom, gente, eu não vou ter lá o final, não, porque lá aquelas partes ali estão terminando de fechar, de abrir, quer dizer, é mais aquelas roupas de Santa Cruz, de Caruaru, certo? Melancia. Então, de tudo vocês encontram. Tá caro, então, a charque, 45. Vou deixar de comprar de uma pessoa, domingo, né? É. Então, pronto. Aqui vocês já viram. Ó, tá 12 reais o feijão verde. Quer levar feijão? Agora eu vou acordar cedo, mas eu dormi cedo. Tá vendo? Então, quando for na próxima semana, eu vou vir mais tarde para você ver a quantidade de pessoas que nem os supermercados são abertos. Tá trouxe relógio, maridinho? Não. Não, tem que já comprou as carnes, que é porco, foi porco e rabada, queijo. Agora tem que comprar tomate, cebola, porque a gente consome mais. Não, comprou em pipa. Amém. Pronto, então era apenas só para vocês tomar conhecimento. Aquela parte de lá também já é um feira de Caruaru, certo? E manga, tudo, o bom daqui, porque é tudo novinho, né? Tudo aqui plantado ao redor daqui da cidade, né? Isso daqui. Tudo, todas as coisas boas. Então, até já, beijos.